Salve aí, galera, aí nas arquibancadas da Get Rio. E aí, meu jovem, tá torcendo pro Imperial aí, meu? Quem você acha que é o melhor jogador do Imperial? Batatinha, guerreiro do Do povo povo brasileiro. brasileiro. Ele tá na Olha aí o grande. galo aí, e Olha o aí, galo. galão, beleza aí, meu? Curtindo o evento? Ha, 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 ha. Ai, caramba, velho. Tá não, velho. Tá não. Tamo sem essa parte aí, tamo sem som, rapaziada. Final aí, né? De primeira partida, 16-14 pro time da PEN. Foi good, foi maneiro, foi legal, foi suave, né? Daqui a pouquinho aí, próximo jogo, a gente já tem Imperial versus Match Sport. Galo Fake Neri. Pô, mandaram aqui que esse galo aí é Fake Neri, velho. E o mano do Fake Neri, velho? Você tá acompanhando os vídeos ainda, Tigrão? Eu Tô não nada. vi. É, mano. Hoje em dia o pessoal é tudo muito rápido, velho. Tudo muito rápido. Esse pé aí tá gótico. É, então. Ele tá precisando. Tá precisando andar com o galo um pouco aí, mano. No eco seco, velho. Sequinho, sequinho. Ai, velho. Caramba, velho.